Fala galera, beleza? Boa noite pra vocês. E aí, José Cláudio, bom demais? Fala, Lucas, tranquilo? Tá aí o Breno, o Dário, Evandro. Quem mais aí que tá assistindo? Alexandre, galera bem fiel aí, valeu. Sempre assistindo as lives, né? Tem gente até falando que tá o melhor dia da semana. Toda terça, livezinha clássica. Esperar aí, tá entrando mais gente. Já temos 25 pessoas. Ô galera, fala aí de onde vocês são, de qual cidade vocês estão assistindo a live, que eu tenho essa curiosidade. Eu sou de BH, né, de Belo Horizonte. A gente vai até fazer um encontro do pessoal do 3D aqui essa sexta-feira no Bar Viking. Olha que legal. Como tá o áudio aí? Tá tudo bem? Tá tudo tranquilo? Tá dando pra escutar bem? Fala Wagner, Thiago, Peter, Carlos, Leonardo, Lucas. Como é que vocês estão? Olha o João Pedro aí, fez faculdade comigo, beleza? Então, galera, a live de hoje vai ser um pouco mais descontraída. Eu não tenho nada muito específico para mostrar, não, nenhuma técnica. Não vou fazer review de portfólio nem de trabalhos. Eu queria mais é mostrar para vocês um pouco do processo como um todo, como que eu faço para criar um personagem, criar uma estátua. E eu vou usar como exemplo esse modelo que eu estou criando do Ciclopes, beleza? Queria saber também quem é novo aí, quem nunca viu a live, quem é a primeira vez que está vendo. O Carlos está perguntando se o encontro é fechado. Não, Carlos, depois manda uma mensagem aí. A gente organizou num barzinho bem legal, Viking, né, com tema Viking. Tem alguns lugares vazios, eu acho. É mais pra reunir a galera, pra gente bater um papo mesmo. Acho que é legal, né? Não sei como que é aí onde vocês moram, mas aqui em BH eu me sinto às vezes um pouco sozinho. Acho que em São Paulo tem muito artista, o pessoal se encontra mais. Mas eu acho que em muitas cidades do Brasil a galera 3D fica meio sozinha, né? Todo mundo no computador. Sem se encontrar, a gente fica um pouco desmotivado, eu acho. Quando a gente encontra o pessoal, isso gera muito mais empolgação para continuar os projetos e tal. Então acho legal esses encontros aí. Ó, tem gente que tá vendo a primeira vez, espero que você curta, Thiago. Vou tentar compartilhar umas informações legais com vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Álvaro Ribeiro e eu trabalho com criação de estátuas. Eu sou artista 3D. E eu crio esculturas 3D para empresas grandes, como a Prime One, a XM Studios, a McFarlane, essas empresas grandes aí do mercado de status. E eu estou fazendo essas lives toda terça-feira para compartilhar um pouco de informação com vocês, um pouco dos conhecimentos que eu adquiri ao longo dos anos, né? E a galera tem curtido muito. Então espero que vocês possam aprender bastante hoje. Ah, e tem aí na descrição do vídeo. Tem um link com uma lista que você cadastra seu e-mail, coloca seu nome, seu e-mail, e você sempre vai receber em primeira mão as informações, qualquer novidade da página, qualquer. Quando for sair uma live, você vai receber um e-mail. Às vezes eu compartilho alguns materiais interessantes, alguns arquivos com o pessoal. Então se inscreve na lista aí pra dar uma força e ficar por dentro de tudo da página, beleza? Assim que você se cadastra, já recebe um link para baixar alguns brushes que eu uso no ZBrush, que são bem legais. E ao longo do tempo eu vou compartilhando outros materiais exclusivos para quem está na lista, beleza? Tem na descrição aí também do vídeo a minha página do Instagram, que eu comecei a usar mais o Instagram, então estou fazendo uns stories aí meio zoados, né? Mostrando um pouco do meu dia a dia, do meu local de trabalho. Falando um pouco dos modelos que eu estou fazendo. Então segue aí no Instagram para ter acesso a informações que nem sempre estão no Facebook. Beleza? Então vamos lá, galera. Recado tá dado. Eu vou falar um pouco aqui do processo desde o começo da criação do estátua e dando dicas para vocês de como eu faço para planejar meus personagens. E assim, eu quero mesmo interagir com vocês, então qualquer dúvida que vocês tiverem sobre o que eu estou falando, sobre alguma coisa que eu fiz aqui, manda aí nos comentários que eu vou tentar conversar aí, beleza? Então, quero que vocês
Interajam mesmo. Podem fazer perguntas aí à vontade, beleza? E compartilhe esse vídeo com os amigos. Curta o vídeo, curta a página. Se você tem algum amigo artista 3D que quer aprender um pouco mais sobre essa área, manda o vídeo para ele, beleza? Para dar uma força aí pra gente. Só tô pedindo compartilhamento mesmo, né? Tô aí toda semana fazendo essa live. Então, ajuda aí a gente pra página crescer cada vez mais, beleza? Então vamos lá, galera. Então, vou falar hoje sobre esses ciclopes. Esse modelo já tem mais de um ano de idade, eu acho. Eu comecei ele ano passado. Eu vou contar um pouco da história dele. No ano passado, eu criei aquele demônio, né? Aquele. Deixa eu pegar ele aqui pra vocês verem. Esse modelo aqui, ó. Tá dando pra ver bem aí? Eu criei esse modelo 3D para uma competição de um site que eu achei aí na internet. Só que no final a competição ficou um pouco zoada, assim, né? Eu não senti muita firmeza, tava soando um pouco picaretagem, marmelada, sabe, a competição. E eu acabei tirando o modelo de lá e fiquei com um modelo pronto para ser impresso aqui guardado no meu computador. E pouco tempo depois, uma empresa chamada Mixed Dimensions entrou em contato comigo oferecendo um serviço de impressão 3D. E essa empresa era bem nova no mercado e eles não tinham muito trabalho para divulgar. Eu falei com a empresa o seguinte: olha, eu tenho um modelo legal aqui para imprimir, mas no momento eu não estou podendo gastar muita grana com isso. Então, assim, eu tinha interesse em imprimir o meu modelo, mas não queria gastar com isso no momento. E ofereci com eles uma parceria. Ofereci para eles enviar o meu modelo, eles iriam imprimir o meu modelo, pintar ele e iriam utilizar ele como exemplo, como portfólio, né? E eu colocar no site deles para ajudar a divulgar a marca dessa empresa. É uma empresa lá da Jordânia. Olha que legal. Uma empresa lá da Jordânia entrou em contato comigo. E assim, eu ofereci essa proposta para eles adoraram, assim, eles gostaram muito do meu trabalho e foram super legais comigo, imprimiram o meu modelo, pintaram e me enviaram de graça, assim. Então eu sou muito grato a eles, porque eu tenho essa estátua super legal que eu fiz graças a eles sem ter gastado nada. Mas infelizmente o modelo de negócio dele não estava funcionando muito bem, então eles ficaram aí um ano sem lançar mesmo o site deles. E agora eles voltaram a entrar em contato comigo, querendo relançar essa parceria, lançar uns modelos legais. E esse Ciclops, eu comecei na época que eles imprimiram esse demônio meu. A ideia era o seguinte: de fazer Ciclops, enviar para eles e eles imprimirem também. Mas como a gente perdeu contato, assim, o modelo ficou na gaveta, ficou parado aí muito tempo. E hoje eu decidi continuar e terminar esse modelo. Eu acho que todo mundo aí, fala aí quem tem algum modelo guardado aí, né? Acho que é bem comum, a gente começa empolgado e no final acaba desistindo dos projetos, né? É bem difícil ir até o final, mas tem que ter persistência. Então, agora que eles voltaram a entrar em contato comigo, tô empolgado, vou terminar esse modelo, eles vão imprimir, vou fazer um unboxing para vocês depois, que eles vão me enviar essa estátua também. Então, tô bem empolgado. E depois vou divulgar o site deles, que o plano deles é o seguinte: você, como artista, você envia o seu modelo 3D para eles, e eles vão ter uma loja online que qualquer um pode comprar esse modelo seu, uma estátua desse modelo seu, e você ganha uma porcentagem das vendas. Então é bem legal. Espero que dê muito certo aí. Vai ser muito bom para os artistas isso. Beleza? Então vamos lá. Agora que vocês já sabem por que que eu comecei esse modelo, vou falar um pouco sobre a arte em si, né? Então, assim, todo modelo meu, todo personagem que eu crio, começa com uma ideia, né? O que que eu tô com vontade de fazer? E eu sempre gostei muito desse universo de RPG, Senhor dos Anéis, essas coisas mitológicas. Esse universo é o que eu mais gosto, né? Então, eu queria criar uma coisa nesse universo. E eu sempre achei muito legal
Essas pessoas que criam esse ciclope, né? Essa criatura mitológica bem clássica, com um olho só. Eu acho muito legal o visual dele. Na época eu acho que eu vi alguns filmes que tinham ciclope, alguma coisa assim, e fiquei empolgado. Então, defini minha ideia inicial, que era criar um ciclope. Vai ser um bicho grotesco, com um olho só, beleza. Mas eu pensei, ah, como que eu posso fazer esse ciclope um pouco diferente, né? Porque geralmente é um homem, um gigante com um olho só no meio da testa. Eu queria uma coisa diferente. Então eu pensei, e se esse ciclope fosse cego? Olha que cara azarado, né? Ele só tem um olho e é cego. Eu achei que daria um visual legal e uma história diferente para o ciclope, né? Então, vocês podem ver que o olho dele tá meio branco, né? Meio vermelho. Aquele olho bem de cego mesmo, como se ele tivesse alguma doença ou machucou o olho, alguma coisa e ficou cego. Então, minha ideia já evoluiu de um ciclope para um ciclope cego, que eu acho que é uma coisa diferente, que eu nunca tinha visto antes. Então, eu fui fazendo esse brainstorm, né? Pegando ideias diferentes e pegando bastante referências, né? Então, eu vou mostrar para vocês aqui uma pasta que eu criei com várias referências que eu achei na internet. Não só de ciclopes, mas de outras artes que eu achei interessantes. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aqui. Então, eu criei uma pasta cheia de referências com imagens interessantes que iriam me ajudar a desenvolver esse projeto. Então, ó, um desenho aqui de um orc, né, uma coisa assim. Outro orc. Aquele modelo que eu até falei que é do Gilberto Magno, né, artista brasileiro incrível. Eu até falei desse modelo numa live anterior. Olha só, uma imagem de um baú que eu vou mostrar para vocês depois. Imagem do Hobbit, né, que é um filme que eu gosto muito de Senhor dos Anéis e Hobbit. Então, assim, não é exatamente um ciclopes, mas o corpo, a estrutura era bastante na pegada que eu queria. Então, são ótimas referências para mim. Daqui um do mesmo do Hobbit, né? Esse aqui é um modelo do Grasset bem antigo, que eu adoro esse modelo. Não é muito conhecido, né? Mas para mim é um dos modelos que eu mais gosto dele até hoje. Aqui, olha, 18 de setembro de 2009. Olha, até meu aniversário esse modelo. Aqui outro modelo do Hobbit, né? Acho que não é do filme não, mas foi alguém que fez. Bem legal o modelo. Do Alex Oliver, do curso dele, bem legal. Aqui um modelo do. Uma referência de um cara mais gordo, né? De costas pra usar nas costas do meu modelo. Outro troll, né? Um bicho aí. Então vocês podem ver, olha, a referência de uma pessoa cega, não sei se é catarata, alguma coisa assim. Esse aqui é do Hobbit também. Baú, escultura de ciclopes, aí já é um ciclope, né? Aqui eu achei legal essa mão, então peguei de referência. Então vocês podem ver que eu misturo referência de vários filmes que eu gosto, várias fontes diferentes, né? Esse aqui é o do Danilo, né? Outro artista brasileiro. É do filme, muito legal esses modelos nossos. Então vocês podem ver aqui, olha só, aquele quadro clássico, né? Do Cronos, né? É do Cronos? É outro nome. Mas é aquele deus que do tempo, né, que devora seus filhos. Eu acho esse quadro, essa ideia bem bizarra, esse olhar dele bem macabro, assim, eu acho muito legal. Se alguém souber o nome desse quadro, posta aí pra eu saber. Ó, o Zuhair. Tá aí na live acompanhando a gente o cara que foi responsável por imprimir esse o meu demônio, né? Então eu tô bem feliz. Talvez não tá entendendo o que eu tô falando, mas. Ele tá acompanhando a live aí. Aqui, ó, outro ciclope, né, do ZBrush, bem legal esse modelo. Olho cego de novo. Então vocês podem ver que tem referências em todos os lugares. Bastante referência. Quanto mais referência, melhor. Então, juntei todas essas referências. E tem outras referências que eu até nem coloquei aqui. Quer ver? Deixa eu achar aqui. Beowulf and Grendel. Eu lembro quando eu vi esse filme. O Beowulf, não sei se vocês já viram, posta aí quem já viu. É um filme não muito bem aclamado pela crítica, mas eu gosto muito, eu acho o visual dele bem legal. E eu lembro quando eu vi esse filme, eu fiquei bastante impressionado por essa criatura, né? O Grendel, que é o filho lá do rei lá no filme. É uma criatura muito bizarra. É, o visual dela é muito bizarro mesmo. E tem uma cena que ele pega um dos amigos lá, um dos guerreiros lá, amigos do Beowulf, pega esse cara e come a cabeça dele. Você ouve
o som do crânio do cara é parecendo uma coisa crocante, sabe? É uma cena bem marcante, assim. Eu achei super legal, ficou marcado na minha cabeça essa cena, essa ideia de um monstro, uma criatura pegando, comendo a cabeça de uma pessoa. E foi justamente que eu fiz isso no resultado final da minha criatura, né? Do meu ciclope. Então ele tá comendo aí uma pessoa. Vocês veem então que eu misturei referência de Senhor dos Anéis com uma ideia minha de criar um ciclope cego, com mitologia, com essa ideia do filme, com. O que mais? É, você vê que é mistura de tudo, né? Misturou filme com imagens que eu acho legal. E a partir daí eu fui desenvolvendo essa história, né? Aquele quadro, né, do Cronos comendo o seu filho lá. Então vocês veem que é um conjunto de tudo, né? Para mim, criação é isso. É você pegar várias ideias, juntar elas e criar uma ideia sua. Não é nada 100% original, mas conjunção de várias ideias eu crio uma coisa nova, que nunca foi feita antes. Aí outra coisa também que eu queria nesse modelo é mudar algumas coisas que eu já estava acostumado a fazer. Por exemplo, aquele modelo do demônio que eu fiz antigamente, apesar de ter alguns elementos assimétricos, a anatomia do demônio é bem simétrica, né? Eu fiz ele na T-pose, naquela pose mais neutra, depois coloquei ele na pose. Então, nesse modelo, eu queria exercitar outras coisas. Eu queria fazer um modelo sem simetria. Então, você pode ver que esse ciclope é totalmente detonado, assim. Um braço dele é bem atrofiado, o outro é grande. Eu fiz ele praticamente 98% sem simetria. Então, era uma coisa que eu queria exercitar. E outra coisa também que eu queria fazer diferente dos modelos que eu tenho costume é fazer uma expressão mais triste, sabe? Porque é bem comum, né? O mais comum, eu acho, é as pessoas que criam modelos 3D fazer esses modelos com cara de nervoso, né? Tipo, ah, todo cara de putão lá, como esse demônio meu, tá com a cara bem nervosa, eu acho que passa um ar ameaçador, né? E nesse modelo eu queria dar um ar mais de tristeza, sabe? Então, você pode ver aqui que é um modelo, ele tem um olhar bem triste, ele tá comendo a cabeça de uma pessoa e podia estar feroz, mas ele tá triste, você vê que é uma criatura sofrida, né? Porque ele não tem visão, ele tem várias cicatrizes. Depois eu vou falar mais os detalhes, mas você vê que é uma criatura bem sofrida. Então, eu queria passar essa imagem de uma criatura enorme, forte, bem com visual bem macabro, mas que por dentro é triste, sozinha, sabe? Eu acho que passar esse sentimento através de um trabalho, eu acho bem legal. Fugir um pouco daquele personagem mau, valente e tal, fazer uma coisa um pouco diferente, mais sentimental. Beleza? Então, essas são as ideias iniciais que eu tive para criar esse modelo. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco do processo, né? Eu vou abrir alguns arquivos aqui e mostrar um pouco de como o modelo estava. Aqui o modelo acho que está 95% pronto, mas eu ainda não acabei ele. Esse é o último arquivo que eu tenho, mas eu vou mostrar para vocês os primeiros, para vocês terem uma ideia de como começa. Estão preparados? Olha que coisa horrorosa que eu vou mostrar agora. Aí galera, qualquer dúvida pode postar aí, que eu vou conversando com vocês, beleza? É o Diego que está perguntando se eu tenho modelo, imagens dos estágios iniciais, né? É isso que eu vou mostrar agora. É o José está perguntando se eu modelei ele na pose. Sim, esse modelo eu quis treinar, trabalhar sem simetria. Então eu fiz ele na pose já, beleza? É Saturno devorando filho, exatamente. O nome daquele quadro. Valeu aí, Edivan. Eu confundi, eu tava com medo de falar outro planeta, mas é Saturno mesmo. Então eu vou abrir aqui, olha, o primeiro modelo, o primeiro arquivo do modelo. Vocês podem ver a data aqui, olha, 17/10/2017. Então comecei esse modelo há muito tempo atrás. Vou abrir aqui. Olha só que coisa horrorosa. Então, assim, nessa ideia inicial, eu queria mesmo dar aquela blocada para definir bem a escala do personagem, sabe? Bem tosco mesmo, assim. Então vocês podem ver que eu peguei essa base que já vem no ZBrush, né? Dupliquei ela aqui, só para ter uma noção do tamanho que ia ser a criatura, na né? altura dela. E bloqueei bem tosco mesmo, tá? Topologia toda zoada. E essa base mesh mesmo, vocês podem ver até os polygroups aqui são iguais, né? Tá vendo?
Então, que a ideia era bem blocar mesmo, começar o projeto, né? Vamos abrir mais alguns arquivos aqui para ver. Ó, o segundo arquivo do projeto. Vocês podem ver que eu já coloquei uma cor, né, para já definir aquele visual do personagem, que poderia ser uma criatura verde, azul. Então, eu já defini aqui, ó, esse é um cara meio marrom, né, bem naquela pegada do Hobbit. E nesse estágio eu tava pensando em fazer ele com barba, né? Mais uma criatura mais sábia, né? Mais inteligente, talvez. E aqui eu já defini que ele ia ter uns chifrezinhos meio azulados. Então eu queria dar essa variação legal de cor. E eu pensei em fazer ele com uma arma, né? Você vê aqui tem um bastão aí cheio de espinhos. Beleza? Vamos abrir mais arquivos aí. Vamos ver o que a gente tem. Aqui não avançou nada, né? Só tirei a barba e diminuí a orelha dele. Olha, vocês podem ver que isso tudo no mesmo dia, ó. Esse arquivo aqui é do mesmo dia. Então, olha, normalmente naquela etapa, nessa etapa, eu trabalharia bastante no, na anatomia do personagem, nas proporções, e depois iria para a pose. Mas vocês podem ver aqui que eu já fui para a pose direto, porque eu não queria aproveitar a simetria. Meu objetivo aqui era fazer uma criatura bem assimétrica mesmo. Então a ideia inicial era o seguinte. Ele com a arma dele segurando, comendo uma pessoa, né? Você pode ver aqui que. Tá vendo? Tem uma pessoa toda amassada aqui dentro. Aquela ideia do Saturno comendo o filho, né? A ideia do Beowulf. Aqui já esbocei um olhar meio triste, né? E ele tá sentado em cima de um baú. Depois eu desenvolvi um pouco essa história, porque vocês podem ver no resultado final, que eu vou chegar lá. Ele está sentado em cima de um baú, ele tem uma chave pendurada no pescoço. Então, assim, durante o processo eu vou tendo ideias novas, pegando referências. Às vezes eu estou fazendo uma coisa nada a ver, eu vendo um filme e eu penso, nossa, isso seria legal eu agregar no meu personagem. Então, com essa estátua eu tentei criar uma história. Olha só, ele tem uma chave, né, pendurada no pescoço. Aqui ele está sentado em cima de um baú, né, você vê aqui a onde ele enfiaria a chave. Você vê um guerreiro sendo comido pela criatura. Então, aí a gente já pode deduzir uma história, né? Comenta aí o que vocês acham que aconteceu. É bem uma história de RPG, né? Parece uma quest. Como se assim, ah, derrote o Ciclope e abra o baú para pegar os itens que tem lá dentro, né? Bem essa pegada de RPG mesmo, né? Então, o guerreiro foi na missão de. Ah, se você derrotar aquele ciclope, você consegue. Você vai ter acesso à chave que ele carrega e vai conseguir abrir um baú que está cheio de tesouros. Como se esse ciclope guardasse esse tesouro, né? Então, eu tentei contar essa história. Então, vocês veem que uma escultura, né? Um objeto estático contando uma história. Eu acho isso muito legal. Que poderia ser simplesmente uma criatura sozinha, parada, o que é legal também. Mas eu acho que quando você conta uma história, fica muito mais interessante, assim, você consegue analisar a estátua e imaginar o que aconteceu ali, o que está acontecendo ali. Consegue imaginar o background dessa criatura, né? Eu vou falar um pouco mais disso mais pra frente, mas vamos continuar aqui. Só para falar o porquê que ele está sentado num baú aqui, né? Então vamos abrir mais arquivos aí. Ó, aqui já. Deixa eu ver. 2 dias depois? É, aqui no próximo dia, no final do dia seguinte. Ah, peraí, galera. É, tipo. É o Elton falando que tem uma placa de vídeo, né? Uma GTX aí fodona dentro do baú. Pode ser, tá? Umas memórias RAM aí, né? Porque tá foda. O Thiago tá perguntando se a pintura foi toda feita no ZBrush. Foi sim, tudo com polypaint. Assim, durante muito tempo eu vou fazer a escultura sem pintar ela. Porque, já que ela vai ser impressa mesmo, pintada à mão, eu não via sentido em pintar. Mas eu acho que quando você faz a pintura enquanto esculpe, você consegue ter uma visualização muito mais legal do personagem. Você, por exemplo, se eu chegasse nessa etapa aqui, com o personagem sem cor, você não consegue. Tem muita noção de onde é sangue, de qual é a cor do personagem, tudo. Eu acho que fica um pouco difícil de visualizar. E outra coisa, assim,
Se você for mandar uma empresa imprimir o seu modelo e pintar ele, é super interessante você ter imagens do modelo colorido, né, para eles usarem de referência. Então, eu ultimamente estou pintando todos os meus modelos. Eu já esculpo e vou pintando ele ao mesmo tempo. Beleza? Então, tá aqui o Ciclope com o seu baú cheio de GTX dentro, que ele não abre mão delas, né? Então, vocês podem ver aqui, o projeto evoluiu bastante, né? De um dia para o outro, olha. Tava assim, no final do dia seguinte já tava assim. Então, aqui eu já defini as proporções. E eu vim com uma ideia, assim, já que ele vai ser assimétrico, eu vou fazer um braço um pouco mais atrofiado. Que até uma ideia disso aqui, olha. No Hobbit eu lembro de um ogro, né? Uma criatura, tá vendo? Que ele tem um braço bem menor que o outro. Então eu roubei essa ideia do Hobbit também. Então já fiz um braço muito menor que o outro, que eu queria bem um braço bem forte e o outro mais atrofiado, como se fosse aquela criatura bem bizarra mesmo. E pensei, ah, se o braço dele tá atrofiado, vou pintar de verde escuro, sabe? Como se ele tivesse uma doença, algum veneno, alguma coisa fez o braço dele atrofiando. Os tecidos estão morrendo, né? Tá bem escuro o braço. Hã? Fireball? Tomou alguma porrada aí, um crítico no braço, o braço dele ficou todo zoado. Desenvolvi a ideia. Aí já comecei com a ideia dele pisando no capacete, tá vendo? Num elmo, bem tosco. Ia ter uma perna aqui, mas eu acho que ia ficar um pouco nojento demais, né? Eu acho que tem que ter um limite aí. Então desenvolvi bastante ideia. E aqui o rosto, ó, já defini bastante, já tá bem próximo do final. E tá vendo que é bem assimétrico mesmo, assim. Uma orelha maior que a outra. Tudo bem zoado, os dentes, olha só. Bem tortos, né? E aqui o olhar já bem triste. Vamos abrir mais arquivos aí pra gente ver a evolução do modelo. Aqui, olha, aqui eu já trabalhei bem mais no rosto, na expressão já tá bem próximo do final. E no meio do processo eu pensei em fazer ele comendo uma perna de um animal grande. Mas eu acho que não ia ficar tão legal, né? Não ia contar essa história que no final eu acabei contando. Então, essa ideia que eu descartei. Vamos ver o que a gente tem mais. Aqui eu tava trabalhando bastante no baú, tá vendo? Então, olha. Como eu já mostrei em lives anteriores, né, se vocês quiserem ver, eu tentei dar essa ideia de metal, né, nas partes de metal. Um baú bem. Dá a impressão do baú bem forte, bem velho. Então, nas partes de metal aqui, vocês veem que é um metal bem feito à mão, sabe? Bem batido, desgastado. Como eu mostrei anteriormente, eu uso muito o Twin Dynamic, né, nas bordas para dar essa ideia de desgaste, tá vendo? E é todo meio amassado, sabe? Bem rústico o baú. Porque para aguentar o peso de um bicho desse tamanho, o baú tem que ser bem parrudo, né? Tá vendo? Eu pensei também na lateral dele com duas alças bem grandes, tá vendo? Pra passar a ideia de que o. Deixa só o ZBrush salvar aqui, galera. Fiz as alças bem grandes do lado para dar a sensação de que o. Esse ciclope consegue pegar essa alça. Então, como se ele fosse uma criatura que por algum motivo ele tem algum tesouro ali que para ele tem valor e ele andasse arrastando esse baú, sabe, por onde ele fosse. Eu tenho que passar essa ideia, né? Então tá aí o baúzinho, com bastante diferença, né, entre a madeira e o metal. Aqui a mão dele já tá mais trabalhada, olha. E olha só como a mão dele parece bastante as mãos, meus pés. Bastante aquela ideia do Grendel, do Beowulf, tá vendo? Ficou bem marcado pra mim essa mão dele, olha, ele tem uma mão menor, faltando dedo, sabe? Os dedos meio colados, então tentei fazer uma criatura bem bizarra mesmo. Como se tivesse perdido o dedo, falta um pedaço, bicho bem nojento. Então, vocês podem ver que tá vendo? Alguns dedos dele estão colados, olha. Nesse pé tá faltando dedo, bicho é sofrido, coitado. E aqui eu comecei a desenvolver uma ideia de uma doença, sabe? O braço dele tá atrofiando por causa de alguma doença. Então, comecei a colocar umas bolhas que lembram bastante aquelas
aquela textura do rei dos goblins, né, do Hobbit. Ele tem um tumor, né, ele é todo nojento, todo cheio de umas feridas nele, então eu aderi bastante essa ideia, tá vendo? Bem próximo disso aqui do que do resultado que eu cheguei lá. Então, tentei passar a ideia de que ele é uma criatura sofrida, doente, tá cheio de problemas, cheio de cicatrizes, algumas flechas fincadas nas costas, tá vendo? Coloquei até um machado fincado aqui nele que depois eu acabei tirando. Vamos abrir mais arquivos aí. Galera, se vocês estão curtindo essa live, essas informações que eu estou passando, compartilhe o vídeo aí, deixa o like, curta a página, se inscreve na lista de e-mails, se inscreve no Instagram para continuar acompanhando os conteúdos que a gente está criando, beleza? Aqui eu já desenvolvi mais, né, o projeto. Tá vendo? De um dia para o outro, defini bastante a musculatura. A anatomia dele, né? Bem zoada, mas é uma anatomia. Com as tetinhas aqui meio caída, né? Meio de velho, né? Um cara meio flácido, assim, meio velho mesmo. Bastante polêmico aqui. Fui desenvolvendo mesmo a anatomia. Então, assim, até essa etapa, talvez a etapa mais importante, você vai definir a história, a proporção, o equilíbrio da estátua. E depois é mais refinando mesmo. Aqui ainda tá comendo a perna de um animal, né? Vamos continuar aí. Fiz ele pisando uma caveira, né? Então, olha, nesse arquivo aqui eu já defini. Ah, não, ele vai estar comendo realmente um ser humano. Se eu colocasse um ser humano, talvez, por exemplo, sem camisa ou sem armadura, bem parecido com aquele quadro, ia ficar uma coisa muito gore, né? Muito nojenta. Eu acho que ia ficar pesado. Mesmo sendo uma estátua pesada, eu não queria passar tanta sensação de nojo, uma coisa pesada que, né, uma criança não pode entrar na sala e ver essa estátua. Então, quis balancear um pouco. E aí surgiu a ideia de fazer um cara com armadura. Então, mesmo ele estando comendo a cabeça do cara, a gente não via um corpo humano ali. Ficou um pouco mais mascarado as coisas. Eu acho que. E o visual fica mais legal, né? Eu acho que eu consigo criar uma armadura legal aqui. Eu acho que funciona bem. Então, deixa eu abrir aqui, olha. Vocês podem até ver o nome do arquivo mudou. Até então eu tava chamando ele de ogro, né? Porque eu acho que é mais fácil escrever aqui ciclope. Mas aqui, olha. Nesses arquivos eu tava focando bem na armadura. Então, olha. Eu criei a armadura numa pose meio neutra, vocês estão vendo aqui, né? Antes de colocar ele no personagem. Então, uma armadura bem simples, né? Não tem nada demais. Eu não queria uma armadura muito detalhada, muito bem feita, para não chamar atenção, porque o foco do projeto é o Ciclope mesmo, né? Se eu fizer uma armadura muito bonita, vai chamar um pouco da atenção. Então, isso aqui é um elemento secundário, beleza? Vamos abrir mais arquivos aí. Vocês estão gostando de ver os arquivos, o WIP do projeto? Comenta aí. Eu não sei se está sendo interessante isso, mas eu acho que é legal ver o processo até chegar no estado que está hoje. O Samuel tá curtindo, então tá valendo a pena. O Wagner tá perguntando se os membros estão em poligrupos diferentes, né? Eu acho que sim, deixa eu ver. Pera aí, galera. Eu separei sim, olha. Então fica mais fácil, né, de trabalhar. Se eu quero focar no rosto, eu posso vir aqui. Isolar só o rosto e focar nele. Então eu separei sim em polygroups as partes do corpo dele. Mas tá tudo num polygroup só. Não, ó, desculpa, num subtool só. Todo o corpo dele. Qualquer dúvida, galera, comenta aí embaixo. Tô aqui pra. Opa, foi mal. Tô aqui pra compartilhar com vocês mesmo. A Luiz tá perguntando sobre pose quando eu vou fazer um super-herói, né? Então, assim, eu acho que varia muito, mas geralmente para um super-herói, como ele tem vários acessórios, várias coisas simétricas, eu gosto de fazer ele numa pose neutra primeiro e depois posar ele. Mas varia. Geralmente, super-heróis para as empresas eu tenho feito sim
É, ele numa pose neutra primeiro. Mas como esse projeto é pessoal, isso que é legal de projeto pessoal, você tem liberdade de fazer coisas que você normalmente não tem. Então, assim, eu tava acostumado a fazer super-heróis, essas coisas para empresas. E fazendo um projeto meu, eu tenho liberdade para fazer como eu quiser, explorar coisas que eu tenho dificuldade, coisas que eu tenho vontade de fazer. Então, é muito legal se fazer projetos pessoais entre os projetos de empresas. E é muito mais rápido também. Quando a gente trabalha para empresa, a gente tem que ficar mandando para aprovação e muda e tal. Então esse Ciclope, assim, é um projeto completo, bem detalhado, mas que fluiu bem rápido. É bem legal isso. O Edvan tá perguntando se eu quiser voltar madura para essa posição neutra, né? Depois, para adicionar, para consertar alguma coisa, eu faço isso. E eu complica um pouco, porque depois que ele já tá na pose lá e tudo, fica difícil voltar nessa pose neutra. Mas como eu tava querendo trabalhar sem simetria, isso não me atrapalhou em nada. Assim, depois que eu coloquei essa armadura na pose lá, não precisei mais de voltar para essa etapa. Aqui eu já defini bem o design para não ter arrependimento depois. Depois que eu tava satisfeito, mandei para lá. E como tá faltando braço, a cabeça aqui, sabe? A única peça simétrica mesmo é esse colar dele aqui. Então, nesse caso aqui, eu não precisaria voltar para essa etapa. Depois que eu coloquei lá na boca do bicho, já tá definido. Beleza? Então, o tempo que eu levei, vamos ver aqui, olha. Eu comecei dia 17 do 10 e depois trabalhei até dia 31 do 10, mais ou menos. E deixa eu calcular aqui mais ou menos. 31 do 10. Eu acho que 3 semanas, talvez. Sem trabalhar o tempo todo, né? Acho que 3 semanas, trabalhando um pouco todo dia, alguns dias mais do que outros, eu acho que eu cheguei nessa etapa aqui. Como eu falei, como é um projeto, uma criatura, não tenho compromisso com a anatomia, pelo menos não tanto, né? Uma coisa bem solta, bem divertida de fazer, eu queria me divertir nesse projeto. Então foi bem rápido mesmo. Não precisava de olhar muita referência, fui fazendo na minha cabeça, com liberdade total, então as coisas fluem bem mais rápido. Acho que umas 3 semanas eu cheguei nesse estágio aí. O Elton tá perguntando quantos estados eu consigo fazer por mês. Então, acho que é quantos meses eu consigo fazer por estado. Acho que é mais tranquilo, porque para as empresas grandes, por exemplo, a XM, os projetos são muito mais demorados. Por quê? Porque precisa de aprovação do cliente, a gente precisa seguir uma pipeline certa, tem questão de pose, de base. É um projeto muito mais complexo. Então, assim, eu acho que em média eu tenho gastado 2 meses para fazer uma estátua. Não necessariamente focando só nesse projeto. Eu tento pegar, por exemplo, um projeto grande que eu vou gastar 2 meses, e no meio desse projeto eu encaixo pequenos projetos. Às vezes eu faço, sei lá, uma cabeça para outro cliente, ou trabalho um pouco nos meus projetos pessoais, mas em média aí eu acho que eu estou gastando uns 2 meses para cada projeto profissional que eu estou fazendo. É o Lucas falando que levaria 1 ano. Ah, que isso, cara. Acho que um projeto pessoal, assim, nessa pegada, dá pra fazer bem mais rápido. Com tempo e prática, você vai fazendo rápido. O que que o Fabinho tá zoando? E aí, Fabinho, beleza? Vamos continuar aqui abrindo os arquivos aí pra. Vocês estão gostando de ver os arquivos? Então, vamos lá então. Tem dia que rende muito, tem dia que a gente avança muito. Geralmente, os 2 ou 3 primeiros dias de cada projeto que a gente está blocando, definindo a proporção, o projeto evolui absurdamente. A gente acha, nossa, vou terminar esse projeto em uma semana. Mas a curva de evolução vai só caindo, assim. Eu acho que os últimos detalhes, conferir tudo, é a parte mais demorada e a que a gente vê, menos vê evolução. Então, assim, vocês podem ver que, sei lá, de um dia para o outro tenho isso, depois já tenho isso. Tá vendo? Evoluiu muito, mas disso para isso tem pouca diferença e
gastei vários dias, então é normal, assim, no começo a gente vai rápido e depois vai diminuindo a velocidade. Olha que legal. Eu pensei em fazer uma espada fincada no pé do Ciclope aqui. E para aproveitar, eu usei a espada daquele demônio que eu mostrei pra vocês mais cedo, tá vendo? A espada dele, só modifiquei um pouquinho aqui. Só pra ver se funcionar a ideia. Depois eu, claro, esculpi uma espada do zero, né? Mas aqui eu aproveito muito elementos de outras estátuas pra economizar um pouco de tempo. Então aqui vocês podem ver, eu já trabalhei um pouco na base, né? Coloquei umas pedrinhas legais aqui. Já esculpi o capacete do nosso amigo, tá vendo? Ah, galera, isso tudo foi feito no ZBrush, né? Essas hard surfaces todas no ZBrush. Antigamente eu usaria talvez o Blender ou o Max para fazer essas coisas, mas já faz talvez um ano que eu tô trabalhando 100% no ZBrush. Tô fazendo todos os hard surfaces no ZBrush. Eu já até fiz uma live aí um tempo atrás falando sobre isso, né? É, o Anderson tá perguntando qual software eu recomendo para iniciar essa área. Eu acho que assim, se você quer trabalhar com status, vai no ZBrush direto. Eu acho que se você for pegar uma base de 3D mais tradicional, né, que seria o Max ou Maya, é um processo muito longo, talvez que vai te desmotivar a continuar e não faz tanto sentido. Eu acho que se você quer trabalhar com status, começa a brincar no ZBrush. Depois, se você sentir necessidade, vai para outros programas. Mas eu acho que o ZBrush é bem completo. É, o Bruno, eu tô perguntando sobre mesa digitalizadora, né? É, eu vou fazer um vídeo. Eu vou mandar pra galera que tá na lista. Então, se você quer ver esse vídeo, entra na lista lá. Vou gravar um vídeo mostrando o meu computador, porque eu acho que muita gente tem dúvida, né, de equipamento para mexer com essa área. Então, eu vou fazer um vídeo mostrando meu computador. Mas, falando sobre tablet, quer ver? Olha, qualquer tablet da Wacom serve. Vamos ver aqui. Eu, durante muitos anos, eu usei a tablet mais baratinha que a Wacom tinha, que é a Bamboo. Você deve comprar ela por 250, R$ 300. A minha era um modelo bem antigo, acho que nem vende mais. Mas seria uma. Procura aí, Wacom Bamboo. Essa aqui, ó. Com essa tablet você faz qualquer coisa. Hoje eu tenho essa aqui, ó. Não sei se vai dar pra ver, que tem um fio. Ah, não dá pra ver, não. Eu tenho a Wacom Intus. É tipo essa aqui. É Intus média que eu tenho. Nem a Pro, não. É a Intus mais barata mesmo. Que eu acho que assim, a tablet não vai fazer diferença nenhuma. Com a tablet mais simples da Wacom, né, que tem uma qualidade boa, você consegue criar qualquer coisa. Acho que o Fabiano, que está assistindo aí a live também, que é um artista incrível e que está trabalhando no mercado também, tem uma Bamboo até hoje, né? Eu fui na casa dele esses dias. A que eu tinha era essa aqui, ó. Nossa, de 10 anos atrás, eu acho que usei ela durante muito tempo. Essa tablet é incrível. Hoje que eu troquei por um pouco maior, mas não faz diferença, assim. Tablet não é diferença. O Bruno tá perguntando se ela tem muito delay. Não tem delay nenhum. É incrível, assim, ó. Não tem bateria, né, na caneta. Então é um equipamento incrível, assim. Você pode comprar um, você vai usar durante anos e anos e anos e ela não vai te deixar na mão. Compra qualquer uma da Wacom que tá valendo. Beleza? Eu acho que o pessoal que usa Cintiq, né, que é aquela que você desenha direto na tela, talvez ela tenha um pouquinho de delay, mas eu nunca usei uma para te falar com mais precisão. Mas eu recomendo uma da Wacom mesmo, para começar a Bamboo. Procura aí que vai. Você vai achar. É bem baratinho. Acho que deve ser uns R$ 300. É, então vamos continuar aqui. Ó, esculpi a cabeça do nosso amigo. Tá lá. Fiz o ciclope pisando na cabeça dele, né? Pra passar aquela sensação de, talvez, desprezo, né? Ele primeiro arranca o capacete do nosso amigo guerreiro aí, joga no chão, pisa nela e depois arranca a cabeça dele. Então o bicho é triste, mas é mau também. Vamos continuar abrindo os arquivos. Então olha, eu vou pegar o último arquivo do ano passado, antes de eu desistir do projeto. É esse aqui, vou abrir ele para vocês verem. Qualquer pergunta, deixa nos comentários, compartilha com os amigos, galera.
Só 7 compartilhamentos? Sacanagem, né? Compartilha mais aí, galera. Para mais gente ter acesso ao nosso conteúdo. Lembrando que todos os vídeos, né, todas as lives ficam gravadas na página. Então, na aba de vídeos, tem várias lives que a gente gravou nessas semanas passadas aí. Então, acho que é legal, tem muito conteúdo bacana para assistir lá. Vamos continuar aqui. Ah, esse aqui, ó. Então, esse é o último arquivo que eu tinha. Tá vendo? Eu já modelei a espada dele aqui, ó. Bem simples mesmo. Esse é o último arquivo do ano passado. Nessa etapa aqui eu desanimei o modelo. Eu tava muito ocupado, fazendo muitos projetos para as empresas grandes. E com uma parceria com aquela empresa não estava dando muito certo, eu parei o modelo por aí. E como eles voltaram a entrar em contato comigo esse ano, eu voltou aquela energia, né, para continuar fazendo esse projeto até o fim. Vocês podem ver que a tanguinha dele, ó, a bundinha dele tá de fora aqui, mas eu já fiz a tanguinha dele com essa ideia bem rústica, né, de couro com várias partes costuradas, então uma coisa bem rústica mesmo. Como se ele fosse uma criatura bem animalesca, assim, bem bruta, mas tem um mínimo de inteligência. Ele não vai sair por aí mostrando as partes íntimas dele, né? Não seria uma cena muito legal. Imagina uma estátua com um bicho com um pingolinho de fora, não ia ficar legal. Então eu coloquei uma tanguinha aí pra ficar mais comportado. Eu tenho visto aí nos grupos do Facebook de ZBrush o pessoal esculpindo uns modelos com as partes à mostra aí. Bem engraçado isso. Então, aqui eu tinha desistido, né? Eu até postei essa imagem, o pessoal gostou, mas tinha desistido do modelo. E esse ano eu voltei a trabalhar nele, então eu vou mostrar. Acho que aqui não tem muito o que ficar mostrando muitas etapas mais. Vou mostrar o arquivo como ele está hoje, beleza? Então ele está assim hoje, ó. Então vamos ver o que que mudou. Eu tirei um pouco das flechas, né, nas costas dele e adicionei uma lança aqui, tá vendo? Para passar a ideia de que muitos guerreiros já tentaram derrotar esse ciclope para pegar as placas de vídeo dele, mas todos morreram, né, pelo visto. Ele está vivo até hoje. E olha que interessante. Não vou entrar em detalhes, mas como ele vai ser impresso e talvez produzido, né? Eu acho que futuramente aí, eu acho que esse ciclope vai estar à venda. Então, se você tiver interesse aí, depois eu vou compartilhar com vocês. Se vocês quiserem ter uma estátua desse ciclope, eu acho que ele vai estar à venda. Então, o que quer dizer que ele vai ser produzido. Ele não vai ser impresso várias vezes, né? Eles vão tirar um molde dele. E para facilitar esse molde, eu ia ter que cortar as mãos dele, separar em peças separadas. Não tem como entrar em detalhes sobre isso agora, mas eu ia ter que separar as mãos do corpo. O corpo dele aqui, olha. Eu pensei em uma peça dele seria assim. E se eu cortasse assim, ia ficar um corte aparente nas mãos dele, não ia ficar legal. Então eu pensei, nossa, o que que eu posso colocar no braço dele para fazer esse corte invisível? Que é legal você cortar o modelo. De maneira que fica invisível, né? Então pensei, olha só que legal, em colocar umas correntes, sabe, umas algemas nele, que tanto ajuda para o corte quanto ajuda a contar história. Então assim, o modelo que já tem bastante história, eu acho que adicionou mais história ainda e ficou um visual bacana. Então assim, passa a sensação de que ele já foi prisioneiro, sabe? Você vê que nos dois braços dele tem essa algema com as correntes. Dando a sensação de que ele fugiu de algum lugar, né? Como se ele fosse uma criatura triste que vivesse preso em algum lugar. E conseguiu fugir, né? Claro. Talvez fugiu roubando as placas de vídeo do chefe dele. Foi montar uma lan house na floresta aí. E eu pensei, nossa, se ele fosse prisioneiro, então seria legal se ele passasse essa ideia de que ele foi muito abusado, né, enquanto estava preso, né, como se fosse aquele bicho que, sei lá, que empurra, que abre os portões lá dos seus anéis, aquela criatura que trabalhou muito. Então eu adicionei várias cicatrizes nas costas dele, olha, como se ele tivesse sido chicoteado bastante, né, fosse um escravo de algum cara aí na história. Então olha, adicionei as algemas, as cicatrizes, isso tudo deixa o visual legal e conta uma história a mais.
desenvolver as bolhas aqui, você tá vendo? Parece que a doença tá começando no braço e espalhando pelo resto do corpo. Continuei trabalhando na anatomia. Fiz uma perna dele bem doente, sabe? Com aquela, como se tivesse a mesma doença do braço, tá aqui na perna, então estão as feridas meio abertas. E o Ziburush vai salvar. Espera aí, galera. Enquanto isso, podem fazer perguntas aí. O Lucas está perguntando quem que não para o Lucas está perguntando aí para quem não está no mercado ainda se começar direto nessa área é difícil. Eu acho que assim, eu comecei estudando para trabalhar com jogos. Meu objetivo era trabalhar com Grassetti, né, que a maioria do pessoal aí deve conhecer ele. Eu tive até a sorte de estudar com ele, né? Eu fui aluno do Grassetti um tempo. Aprendi pra caramba com ele. Meu objetivo era trabalhar com jogos. Eu queria trabalhar na Sony, na Blizzard, fazer esses jogos grandes, né? E o destino foi me guiando para trabalhar com status. Eu comecei a fazer um freelance aqui, outro ali, e hoje eu trabalho só com status. Então, assim, eu comecei a trabalhar com jogos e fui para uma área diferente. Então, acho que é muito pessoal. Eu acho que se você quer trabalhar com status, foca em status. Pode ser que você acabe trabalhando com jogos, mas eu acho que se você direcionar seu conhecimento para status, suas chances de entrar nesse mercado vão ser bem melhores. Então, o que eu recomendo é: foca nisso, estuda status. É um processo um pouco diferente dos jogos, né? Mas a escultura em si é bem parecida. Então, estudar bastante anatomia, essas coisas bem básicas mesmo. Mais pro final da live eu vou falar um pouco sobre o curso que eu vou lançar, né? Então, acho que vai dar um direcionamento legal aí. É, o Wagner tá perguntando como que eu faço para tampar os buracos, né? Depois que eu corto as peças para impressão 3D. Eu acho que é um pouco difícil mostrar hoje. Mais pra frente eu faço uma live só falando sobre isso, beleza? Aí tira essa dúvida aí do pessoal. Como que eu faço para cortar o modelo, né? Vocês podem ver. Deixa eu abrir meu site aqui. Para o pessoal entender um pouco mais como é feito os cortes, né? Tem umas fotos aqui desse modelo, desse demônio que eu mostrei para vocês, olha. Ele é todo cortado, tá vendo? Todo separado em várias partes. E essas partes têm uns encaixes. Então, é um processo um pouco difícil de estar falando agora, mas mais para frente eu falo sobre isso. Tem mais. O Edvan perguntando se eu uso folga, né, nos encaixes. E eu uso sim, eu dou uma folguinha assim, né, uma diferençazinha para encaixar mais fácil, né? Se você fizer um encaixe perfeito, vai ser um pouco difícil de entrar. Eu não entendi. É o Divan, eu deixo uma folga assim. Uma live pra frente eu vou falar mais detalhadamente sobre isso. Mas eu deixo uma folguinha entre as partes pra encaixar mais fácil. É, o Peter tá perguntando se o modelo tá muito pesado. Então, olha, ele tá com 50 milhões de polígonos. Algumas estátuas que eu faço pra XM chegam a 150 milhões, então assim, não tá tão pesado ainda. Como ele tem vários níveis de subdivisão, fica leve, assim, um pouco leve, né, rodar ele aqui, olha. Com todos os subtools aparecendo fica um pouco pesado, mas olha, aqui eu consigo trabalhar tranquilo. Mas no final sim, pra impressão 3D eu daria um decimation nele. Porque assim, mandar com 50 milhões de polígonos pra impressora 3D é sacanagem com ela. Mas por enquanto tá tranquilo, se assim, eu uso muito Dynamic Solo aqui, olha, dá pra trabalhar tranquilo. O Renato está perguntando se a retopologia para status é necessário. E não. Isso é uma parte muito legal, assim. De status é que a topologia não importa. Você tem que ter uma escultura legal. A estátua não vai se mexer, então você não precisa ter os edge loops certinhos, como você precisa para animação, para jogos. É uma limitação que não existe nas status, que é bem legal. O José está perguntando se no começo eu usei Dynamesh. Sim. Deixa eu ver.
nessa etapa que, assim, bem no comecinho eu usei uma base mesh de um ser humano normal, né? Fui mexendo essa base mesh até chegar nas proporções, aí eu dei um Dynamesh, e depois que as proporções estão bem definidas, eu uso um ZRemesher para ter uma malha mais limpa, né? Mas ele perguntou como eu fiz para os dedos não colarem. Ah, se os dedos estiverem separados, você der um Dynamesh com resolução legal, os dedos não vão colar, não. Aqui no caso desse ciclope, alguns dedos colaram, mas foi de propósito, tá? Ele tem muitos dedos colados mesmo. Mas aí foi de propósito, não foi uma limitação, não. Mas com Dynamesh com resolução legal, não cola os dedos, não. O Carlos está perguntando se no meu curso eu vou falar sobre como, quanto cobrar, essas coisas. Vou sim. Mais pra frente eu falo um pouco mais de detalhes, beleza? Então vamos continuar aqui, que o tempo está acabando. Deixa eu ver o que mais interessante que posso falar. Então, é a base aqui, olha. Tentei fazer uma floresta, né? E é legal, é uma coisa que as estátuas da XM não usam, mas eu gosto bastante, é dessa parte de baixo aqui, olha. Eu gosto de estátuas que tem esse acabamento embaixo. Para mim é como se fosse uma moldura de um quadro. Delimitando, né? A estátua acaba aqui, mas a cena continua. Então eu acho que é um acabamento legal. Então eu coloquei um metal aqui bem rústico, né? Para combinar com as correntes dele e tal. E coloquei essas pedras mais detalhadas. E uma sensação de musgo e umas graminhas, tá vendo? Na base tem umas gramas aqui, olha. Coloquei bastante um a um aqui com insert mesh, né? Depois posso fa mostrar como faço isso. Mas aí eu tô nessa etapa aqui. Eu acho que só falta mesmo para eu terminar ele acabar as texturas do corpo dele, né? Deixa eu mostrar uns closes para vocês verem. Então, ó, tá vendo bem detalhado. Falta mesmo a textura, né? Tá vendo que o braço dele já tem uma textura de pele legal, mas o resto não. Então tá faltando basicamente fazer as texturas e preparar ele para impressão 3D. Então é isso, galera. O processo é esse. Eu vou mostrar rapidinho aqui como eu posso fazer algumas texturas, só para vocês terem uma ideia, né? Um conteúdozinho a mais aí para vocês. Deixa eu pegar essa perna aqui de exemplo. Vou mostrar bem rapidinho mesmo. Não vou entrar a fundo nisso não. Então olha. Vocês podem ver aqui que eu tentei dar essa sensação de rugas, né, no joelho dele, vendo referências, né, sabendo que o nosso joelho geralmente é mais rugado mesmo. Então, eu estava até vendo os modelos do Hobbit. Aqui não sei se eu vou achar a imagem agora. Mas tá vendo? O joelho dele é bem áspero, né, bem essa pele mais grossa. Então, eu tentei passar essa sensação aqui. Até então, eu estava usando só o Dan Standard. Olha, fazendo na mão mesmo, olha. Alguns traços assim, seguindo esse fluxo. E depois eu vinha com clay ou com standard reforçando um pouco essas rugas. Tá vendo? Mais ou menos assim. Eu acho legal fazer esse tipo de textura bem manualmente, até certo ponto, e depois usar texturas com alfa. Vou mostrar pra vocês aqui, olha. Vou pegar o standard brush. Eu posso pegar ele como drag hatch aqui, ó. Só uma técnica bem rapidinho, né? E eu posso usar os próprios alfas do ZBrush. Vão achar aqui. Ele já vem com alguns prontos, olha. No Lightbox aqui, você vai em alfa. Tem uns alfas bem legais de pele. Vou pegar esse aqui, ó. Vamos ver como fica. Ó, tô clicando e arrastando aqui. Ele tá bem forte e positivo, né? Então eu vou diminuir a intensidade aqui e colocar ele Z-Sub. Ele vai subtrair. Olha que legal. Essa é uma textura, parece um pouco de pele de elefante, né? Que é bem o que eu tô querendo. Então, olha como ela casa bem com a textura que eu já fiz. Vou adicionando aqui, olha. Vou fazer bem rápido aqui, mas dá pra fazer com mais calma, né? E tá vendo? Seguindo um fluxo legal, olha. Todos no mesmo sentido. Se fizer cada um pra um lado, vai ficar um pouco estranho. Então, olha só. Posso até fazer um pouco mais forte. Olha que bacana. Rapidinho a gente consegue uma textura de uma pele bem grossa, né? Só usando esses alfas do ZBrush, bem simples. Você pode pegar imagens da internet, pode tirar foto, né? Sei lá, você tem um elefante em casa, você pode tirar foto da pele dele e usar no ZBrush. Eu lembro que
Uma vez eu fui com o Alan, um amigo meu que é artista também. A gente foi em Ouro Preto, que é uma cidade histórica aqui em Minas Gerais. E eu ficava com a minha máquina tirando foto das paredes, do chão, pensando em usar essas texturas no ZBrush para criar concreto, um chão envelhecido. Eu acho bem legal isso. Então, olha, rapidinho aqui eu adicionei algumas texturas, ó. Isso depois eu vou fazer com mais calma, que eu estou fazendo rapidinho só para vocês verem. E depois eu posso pegar essas texturas que eu fiz bem rápido e reforçar elas manualmente. Olha, peguei o Dance Standard, vou pegar algumas dobras que já foram criadas e vou reforçando elas um pouco. Isso vai gerar uma variação maior, não vai ficar tudo muito homogêneo. Olha só, bem tranquilo, reforçando. Posso pegar clay ou standard mais forte mesmo, reforçar algumas áreas também, ó, para dar uma quebrada nesse, para não ficar muito homogêneo. Se é uma coisa muito homogênea, fica sem graça. Então, olha, posso colocar umas bolinhas maiores, né? Umas imperfeições na pele dele. Isso vai dar bem esse aspecto de pele grossa, de uma pele mais rústica, né? Depois vem com Dance Standard de novo, reforço. Tá vendo? Olha que legal que fica. Rapidinho, criei uma textura bem bacana. Claro que eu vou, com paciência, criar isso no modelo inteiro com mais calma. Mas olha só como que é tranquilo. Aqui no, na cabeça dele eu já comecei a criar umas texturas, mas eu acho que tá muito fraco, tá vendo? Eu acho que tem que forçar um pouco ainda. Mas assim, não sejam preguiçosos não. Façam texturas na mão. Olha, aqui no pescoço comecei a fazer umas texturas na mão, tá vendo? Porque se você. Tem gente que pega um alfa assim, com um spray, por exemplo, e faz isso no modelo inteiro, sabe? Fica meio chato. É legal você variar. Por exemplo, no cotovelo, no joelho, fazer uma pele mais grossa, na barriga fazer uma pele mais fina. Então dá uma variada, assim, fica bem interessante. É legal estudar animais, né? Como funciona a pele do elefante, umas coisas assim. Deixa eu ver algumas dúvidas. Jonfer Maia. Ó, cara, eu lembro de você há muitos anos. Você lembra no 3D for All? A gente conversava muitos anos atrás, eu acho, no, nos fóruns, né? Você lembra? Legal te ver aí de novo. Mas você tá perguntando se eu sei algum livro bacana de gesturing, né? E, cara, eu não sei, infelizmente. Assim, muita coisa que eu vou estudando é mais observando os outros trabalharem ou sentindo como tá a peça. Eu não tenho tanto conhecimento mais clássico, sabe, de pegar um livro, estudar. As coisas que eu vou aprendendo é mais na prática mesmo, então eu não saberia indicar um livro. Foi mal aí. Então, ó, galera, eu acho que sim, de conteúdo mesmo, que eu queria mostrar hoje é isso. Eu acho que vocês vendo o processo do começo ao fim, eu acho que é bastante valioso, assim, o que está por trás do modelo praticamente finalizado. Eu acho que agrega muito valor aí para vocês. Espero que vocês tenham aprendido bastante. Espero poder ter respondido a maioria das dúvidas, né? Se vocês tiverem dúvida, vão comentando aí que assim, enquanto der tempo eu vou respondendo. E assim, o pessoal está perguntando do curso, né? É o seguinte. Mais para frente eu vou fazer uma live falando especificamente sobre esse curso. Mas já dando um spoiler aí para vocês. Eu estou querendo criar um curso online focado no mercado de status. Porque a gente tem muitos cursos, né, de ZBrush, e geralmente esses cursos são focados ou em jogos, ou animação, ou só na escultura em si. E eu estou querendo fazer um curso para quem quer trabalhar com status mesmo, assim. E eu vou fazer com vocês um projeto do começo ao fim, nesse estilo, assim, desse ciclope. Claro que vai ser outro modelo, né? Vou pensar num modelo bacana aí para fazer. Mas falando todas as técnicas que eu sei, toda a parte de escultura, de conceito, de preparação para a impressão 3D, então tudo que eu sei eu vou tentar colocar nesse curso. E como um amigo nosso perguntou aí sobre valores, né? Eu vou falar sobre isso também, porque eu acho que falta muito nos cursos, a gente não ouve falar sobre isso, sobre mercado, sobre quanto cobrar. Então eu vou falar isso tudo no curso, que eu acho que tem um valor incrível. Quando eu comecei a fazer status, eu tinha muitas dúvidas, né, de quanto cobrar,
quanto o pessoal cobra geralmente. E é meio difícil achar isso, né? Você não acha muita informação. Então, eu vou fazer esse curso aí e falar sobre tudo, sobre desde como começar uma estátua até quanto cobrar para fazer uma estátua. Vou pegar todo esse conteúdo aí que eu fui adquirindo durante os anos e passar para vocês. Como eu trabalho. Só um momento, galera. Como eu sou bem ocupado, assim, trabalhando com as empresas grandes, estou fazendo os projetos para a XM agora, meu tempo fica um pouco difícil. Então, eu estou pensando em terminar um projeto que eu estou fazendo agora e no mês que vem dedicar 100% a esse curso para gravar todas as aulas. As aulas vão ficar disponíveis no site, você pode assistir quantas vezes quiser. Então, eu vou ficar um mês de dezembro focado em fazer o melhor curso que eu puder para vocês. E se tudo der certo, em janeiro já lançar esse curso. Porque o pessoal tá muito perguntando aí quando vai sair o curso, né? Então, assim, se tudo der certo, em janeiro o curso vai estar disponível. Então, peço aí de Natal um vale curso pra galera aí, porque se tudo der certo, em janeiro vai sair o curso, beleza? Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui. O Lucas tá perguntando como eu consegui o primeiro trabalho de estátua, né? Eu acho que foi. Alguém viu meu trabalho no Facebook, perguntou se eu fazia isso, eu falei que fazia e fiz, sabe? Não tem muito. Uma história muito. Mirabolante, não. No curso eu vou contar minha trajetória inteira. Eu acho que é legal saber desde quando eu comecei a estudar até hoje, né? Vou contar com bastante detalhes. Mas o meu primeiro projeto de estátua foi mesmo coincidência de alguém me encontrar querendo que eu fizesse uma escultura e eu fiz. Não tem muito segredo, não. O Bruno tá perguntando sobre o mercado de estátuas cartoon, né? E assim, eu acho que é bem grande, sim. Eu gosto e foco em estátuas mais detalhadas, né, de super-heróis, essas coisas, que é um estilo que eu gosto de fazer. Mas o mercado, por exemplo, de estátuas de anime é enorme. Eu até fiz uma, né? Tem até outras para sair, mas por enquanto que eu posso mostrar. Eu fiz esse Hitsugaya do Bleach. Não é cartoon, mas é mais estilizado, né? Um anime. E tem um mercado enorme, sim. Tá rolando muita estátua de Dragon Ball, de One Piece. Então, o mercado tá gigante aí, eu acho. De cartoon propriamente dito, por exemplo, de, sei lá, Mickey, Pato Donald, uma coisa bem assim. Eu já não sei tanto, mas existe sim. Tem estátua para todo. Tem vários nichos, né, de estátua. Tem estátuas mais detalhadas, tem estátua de filme, tem estátua de jogo, tem estátua de desenho. Então, o mercado de estátuas é bem variado, assim. Você pode conseguir encaixar o estilo que você gosta de trabalhar e focar nisso. Eu foco em estátuas mais detalhadas, que é o que eu gosto mais de fazer. O Elton quer saber quanto tempo eu dedico por dia, né, para uns projetos. E assim, ao mesmo tempo que eu tento ter um horário mais fixo, eu sou bem flexível. Então, assim, muitas vezes eu estou trabalhando e vendo, ouvindo um audiobook, ou vendo, assistindo no YouTube alguma videoaula de um assunto nada a ver. Então, meu dia é bem dinâmico. Assim, eu às vezes posso ficar, sei lá, 8, 10, 12 horas trabalhando, mas eu estou fazendo outras coisas ao mesmo tempo. Mas eu diria aí que, eu acho que 8 horas por dia, como se fosse um trabalho full time, né? Mas aí, bem flexível, não tem horário fixo, não. Mas eu tenho tempo para descansar, para jogar. Eu não tô naquela fase de me matar para trabalhar, não. Eu acho que minha qualidade de vida vale muito mais do que o trabalho. Então eu tento conciliar as coisas e equilibrar. Galera, eu acho que respondi aí. Talvez todas as perguntas foram perguntadas, né? Espero que vocês tenham gostado da live sobre o processo aí do meu modelo. Em breve eu vou finalizar esse modelo, fazer uns renders legais, vou postar nas redes sociais para vocês verem. Quando ele tiver impresso, que eu acho que não vai demorar, eu vou compartilhar com vocês também, fazer um unboxing, eu acho que vai ser bem legal. Então, se você quer continuar acompanhando os conteúdos na página, curta a página, se inscreve na lista de e-mails, me segue aí no Instagram,
E compartilhe com os amigos. Se você tem algum amigo que quer aprender artes 3D, ou você já trabalha com isso, quer aprender mais sobre status, eu acho que é uma oportunidade bem legal, beleza? O Fabiano tá perguntando qual que é o meu Instagram. Tá na descrição do vídeo aí. Eu acho. Ou não. Ah, não, eu acho que não coloquei na descrição não, foi mal. Meu Instagram é alvarobcr. Deixa eu entrar aqui. Tá vendo? Alvarobcr. Deixa eu escrever. Alvarobcr. Escrevi aí no chat, beleza? No Instagram. Então segue lá que eu tô fazendo uns stories, né? Tô aprendendo um pouco aí como mexer nessa ferramenta, mas direto eu vou estar postando conteúdo lá. Então, galera, valeu. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. E a gente vai se falando. Qualquer notícia aí que eu tiver do curso, eu falo pra vocês, beleza? Então é isso aí, galera. Falou, boa noite, até mais e fui.